Olha que bacana, um projeto voluntário leva animais de estimação para alegrar os pacientes num hospital particular aqui de Brasília. Vamos ver essa iniciativa. Ai, que lindo! Olha, Gugu! Oh, meu Deus! Tira a foto, tira a foto! A gente sabe que durante a internação em UTI, os pacientes ficam muito fragilizados, muito assustados, é um momento de muito medo para o paciente e para a família. Nessa necessidade de humanizar, de trazer mais carinho, mais acolhimento, surgiu a ideia de trazer um animal para dentro do hospital, especialmente para dentro da UTI. Então, a gente, desde 2019, de dezembro de 2019, a gente traz o Cronos para visitar os pacientes e a gente vê que esses pacientes têm muito benefício em tempo de qualidade no hospital. A gente vê que as famílias se emocionam muito, que é um momento de união da família, é um momento de união da equipe também. Tá cansadinho? Tá todo agasalhado. Tá frio, ele veio de inverno. Pode chegar pertinho.